Barão, vem. E é isso aí, galera, lembrando aí também, mandando um salve, salve para toda a galera aí, né, sempre ligados aqui no canal Bora Brasil. E em especial aqui, deixar um recadinho aqui, né, que nosso amigo Rony, o Rony aí postou aí nos comentários o seguinte, ele pedindo aí para lembrar o pessoal para tirar os arames dos pneus. É, a galera aí que tá usando o pneu com os cães, quem não tirou o arame do pneu, é só cortar a borda do pneu, ok, e tirar aquele arame, porque de acordo com o cachorro vai mordendo o pneu, pode machucar a boca do cachorro futuramente, ok? Eu esqueci de falar isso aí nos vídeos e ele me lembrou. Muito obrigado, viu, Rony? Passou?
E vamos um salve especial também aí para o Victor Oliveira, né? Mandando um salve para toda a galera lá de Pernambuco. Um salve, salve para toda a galera de Pernambuco aí. Ligados aí no canal Bora Brasil. Tamo junto, viu, galera? E vamos um salve especial aí para Marcela Almeida. Sempre aí acompanhando os vídeos. Muito obrigado, viu, Marcela? Mandar um salve também para mais uma inscrita no canal Bora Brasil, né? Um salve para o canal da Bela. Seja bem-vindo e muito obrigado pela sua inscrição. E vai um salve também para o André França. Parabenizando o canal aí pelo seu crescimento. Muito obrigado, viu, André? Tamo junto. E vai um salve especial aí para o Samuel da Silva. Mandando aí um salve aí para sua cadelinha Pipoca. É isso aí, Pipoca. Tamo junto. E vai um salve aí também especial para o Caio Victor. É, mandando um salve aí para o Marco Ceará. Sempre ligado aí no Bora Brasil. Valeu, Caio, tamo junto. E vamos um salve especial aí também para o Alairton, né? Pedindo um salve aí. Seja bem-vindo, viu, cara? Tamo junto. E vamos um salve especial aí também para o Carlos Augusto. É, parabenizando aí pelos vídeos. Muito obrigado, viu, Carlos? Tamo junto. Um salve especial aí também para o Yuri. Parabenizando o canal. E desejando aí rumo aos 3 mil inscritos. Valeu aí, viu, Yuri? Tamo junto. E vamos um salve especial aí para o Álvaro Silva, né? Sempre aí também acompanhando o canal Bora Brasil. Tamo junto, viu, Álvaro? Vamos um salve especial aí para o Jim Brasil Oliveira. Mandando um salve aí para toda a rapaziada aí. Salve para você, viu, cara? Tamo junto. Galera, então uma notícia aqui não muito legal para vocês, que é o seguinte. Eu não vou estar mais falando salve, não, beleza? Só de vez em quando eu vou estar falando salve. Então a galera aí que quiser mandar salve, pode digitar aí nos comentários. Tipo assim... Eu, fulano de tal, quero mandar um salve pra minha cidade, tal, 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 beleza? É da mesma forma que aparece o salve do pessoal, vai aparecer o seu salve. Ou seja, você mesmo vai mandar o salve pra galera. Eu não vou falar mais o salve por agora, não. Mais pra frente um pouco eu vou voltar a falar o salve aí. Espero que não fiquem chateados aí. É por causa que eu tô muito apertado aqui em casa. Tá mexendo com obras aqui. E espero que vocês entendam, ok? Forte abraço a todos vocês e tamo junto. Sempre. Galera, desculpa aí pelo canil estar sujo, beleza? É porque os pedreiros estavam trabalhando aqui em casa e eles estavam com medo de Barão e Akira. Aí eles tiveram que ficar presos aí. Aí ela urinou aí dentro.